Voltamos, galera! O nosso programa Som de Papo de hoje tá massa, hein? Já passaram por aqui a Delmário Coelho, já passou por aqui o forró eletrônico da banda Brucelose, já passou o Pé de Serra da Zé de Tonha. E o nosso programa, ele é bem democrático, como vocês bem sabem. A gente gosta aqui de ter estreias também. E para você do Brasil todo que ainda não conhece, a gente vai estar mostrando hoje o forró gostoso dessa banda. Conhece não? Vai passar a conhecer agora. É o forró Licuri. Se liga aí. Pessoal, eu sou Alexandre, cantor do Forró Licuri, e vim aqui falar um pouquinho da história da banda do Forró Licuri e, para aqueles que não conhecem, apresentar. O Forró Licuri, que começou no ano de 2017 na cidade de Salvador, é um projeto criado com a intenção de resgatar o autêntico forró pé de serra, que representa tão bem a cultura nordestina, né? E fundir o pé de serra com outras influências para presentear o público com uma sonoridade rica e criativa, cheia do tempero e sabor da música brasileira. E juntar isso com a coragem, né? E ousadia típica do nordestino. Então, essa é a intenção e um pouco da história do Forró Licuri. Para vocês que não conhecem, a gente lançou um single nesse mês de junho, no dia 12, né, no Dia dos Namorados, dia 12 de junho, lançamos um single, um forró de verdade, nossa primeira música autoral. A gente sempre fez versões, né, e músicas já tradicionais do forró pé de serra, mas lançamos nesse mês nosso primeiro single e até o final do mês lançaremos o segundo. Ainda esse mês ainda vai sair coisa nova aí do Forró Licuri para vocês, tá bom? Vou cantar um pouquinho do refrão dessa música, um forró pé de serra. Quem não conhece a música pode escutar aí no nosso YouTube, nosso canal do YouTube, ou no nosso Instagram, @forrolicuri, para conhecer essa bela canção, esse belo forró pé de serra. Ei, ei, menina, tu que quer um xodó, menina, no forró tu não fica só. Ei, ei, menina, tu que quer um xodó, menina, no forró tu não fica só. Um abraço para o nosso amigo que fez o convite, Gilberto Romano, do programa Som de Papo Junino. Aquele abraço, meu amigo, e para vocês, esperamos nos encontrar aí, todos vocês, nos palcos da vida, para a gente cantar e dançar um forró. Fico preocupado se ter o que fazer. Pai, e quando sai dessa rotina, não quero não no colo de mamãe, só quero colo de menina, pouco a pouco está seu coração. Tem que sair dessa de papel, não eu jeito de açúcar, o amanhecer do espírito toma banho de chuva, conhecer a energia dessa água sagrada, nos abençoa a cabeça e os pés, chuva, desce que cai só pode embora meu amor chorou, eu fui embora meu amor chorou, eu fui embora meu amor chorou, vou voltar. Eu vi as asas de um passarinho, eu vi um beija-flor. Eu vi as asas de um passarinho, eu vi um beija-flor. Tic-tic-tac do meu coração, nascerá. E aí, galera, deu pra curtir o Forró Licuri? É isso aí, é novidade no cenário brasileiro, a gente mostra pra vocês. E você aí de casa, já sabe como é que pode interagir com a gente? Tá com sua família, tá sozinho, mas tá em casa? Pois é, pega o seu celular, bate a sua selfie, coloca lá no Instagram, hashtag Som de Papo, hashtag ComBrasilTV,
E lógico, vai marcando a gente que a gente vai compartilhando essa alegria, essa festa, nós dois juntos. Eu, Gilberto Romano aqui, o nosso Som de Papo Junino aqui, a TV Com o Brasil e, é claro, você aí que está prestigiando e assistindo a gente durante a nossa programação especial de São João, feita exclusivamente para você. E o nosso programa, parte 7, vai ficando por aqui, mas hoje à noite, virando a madrugada, nós temos mais programação para vocês, muito mais forró. Vamos se despedindo, afinal, hoje tem mais. Eu vou descansar um pouquinho, mas daqui a pouco eu vou me preparar porque eu vou dançar mais forró junto com vocês. Então já sabe, o nosso encontro é hoje à noite. Não perca não. Tchau, galera!